Jill and I were pursuing a man named Albert Wesker. Wesker. He was a top official with Umbrella, the leader of our STARS unit. I met him again after the Raccoon City incident on Rockford Island. Since then, we've been trying to track him down. Then a few years ago, we got a tip from a reliable source. The whereabouts of Umbrella's founder, Oswell E. Spencer. So we paid him a visit, hoping he'd lead us to Wesker. Vai, tá ligando, calma aí. Oi, pai. Não! Beto. Tá por aí. I saw on that data looked like her. I have to know if she's still alive. You two were close. We were partners. What about you? Why'd you join the BSAA? My parents were involved in an accident caused by a pharmaceutical company when I was young. Umbrella? Yes. I only found out later that the accident cover up the manufacturing of biological weapons for terrorists. They were using Africa as a test bed for their experiments. Bioweapons were responsible for the deaths of my parents. Family. Someone has to pay for that. So you joined the BSAA. There's only so much one person can do. Even a superhero like you, Chris. I'm no superhero. Together, we can end this. Then let's make a stand for our fallen brothers. Hang on. É, pessoal, vamos continuar aqui o capítulo 3.1. Tô aqui jogando com o olho grande do Thiago, já pegou a parada lá já. Tá tranquilo. Maluco. Dá uma olhada aqui, Thiago. E? O cara enfiou um arpão na bunda do soldado, mano. É. Nossa. A tribo indígena aqui é má. Sei que aqui tem tesouros. Quanto aqui? Achou o tesouro? Bora. Pegar o barco e ir pra outro lado. Olho aberto aí, que aqui é meio sinistro.
Aí, ó, acampamento deles aí. Essa parte aí tem que ficar de olho aberto, hein? Muito silencioso, né? Muito quieto, né? Ah. Onde é que é o porto desse mesmo? Chegamos. De olho aí. De olho aí na parada aí, cuidado aí. Tá vendo alguma coisa? Barraca aqui. Ih, não tem peixe. Ih, alertei a tribo. O tribo tá bom demais pra ser verdade. Tá bom demais pra ser verdade. How could someone do this to them? É, deixa eu ver. Pode. Ai! O cara da máscara aqui. Vem pra cá, Thiago, vem pra cá. Vem pra cá, Thiago, cola aqui. Oi. Nossa, tem uns caras. Cara do escudo, mano. Toma! Cata tudo, cata tudo, cata tudo. Ui! Bicho. Nossa! Ah! Porra! Ei! Toma! Catar tudo aqui, catar tudo! Tá. Que isso aqui? Aí tem sangue aqui. Tu achou aqui? Achei tipo um. Devo dizer. Come on! Calma aí. Tem mais nada aqui não, tem. Come on! Vasculhou tudo já? Mas tem outros barracos que a gente come não foi. Aqui, ó, ó. Aqui, ó. Outro tesouro aqui, ó. Ó, outra parte da entrada do portão. São quatro entradas. A gente foi embora daqui, não pegar isso, não adianta nada. Tem que voltar aqui de novo. Eu tô pegando dinheiro dessa aqui, cara. Você não tá catando? Peraí, peraí. Peraí, peraí. Hurry up! Hurry up! Hurry up! Hurry up! Chris! Hurry up! Cara, desculpa. Foi. Eu que dirijo, cara. Não, tá errado. Tá errado. Eu, hein? Eu sou o chefe. Sai saindo agora. Deixa eu parar naquela outra. Opa, tem um negócio ali. Não, nada não. Sai saindo agora.
Ih, tem uma parte do jacaré aqui, tô lembrando. Falei pra tu que tava muito fácil, cara. Falei. Eu falo que tá muito fácil, ninguém acredita. Vamos que vamos. Vamos que vamos. Ó, ó, acerta os caras aí, mano. Acerta os caras aí, já derruba eles. Ai! Tem que acertar eles, senão a passagem não abre não. Nossa, Thiago. Nossa, Thiago, tu tem uma mira horrível. Troca de lugar comigo. Ai! Agora que eu fui mirar, tem que dar uma paradinha, senão não consigo mirar não, mano. Para! Para, Thiago! Tu tem que prestar atenção em quem eu tô atirando, na hora que eu acertar o primeiro tu anda. Vai, anda um pouco, anda um pouco. Para, para, para! Troca comigo, rápido. Bora, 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 vamos embora. Falei pra você. Calma. Valeu, valeu. Falei que tava fácil demais. Quando tá fácil assim, eu até desconfio já, cara. Não tem como. Aí naí no chão aí, ó. Tá vendo? Dentro dos caras, mano. Vai, tá forte, tá forte. Nossa. Toma, não espera muito não, vai. Toma, lixo. Sem voado. Vou pegar ali. Que é o próximo, ó. Aí, aí, arrebenta, arrebenta. Eu tô sem bala de pistola, mano. Velho, velho, troca comigo. Troca comigo, troca comigo. Calma. Não para, não, para na distância que eu tô de sniper. Para de distância. Para, pode parar, pode parar, pode parar. Ah, seu cachorro. Toma. Calma, calma. Cadê? Vai, parou, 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 parou. Cadê os caras? Parou, cara, só parar, só parar, eu tô vendo eles. Vai, vai, entra aí. Entra, vai. Vai entrando. Sabe dirigir não? Bora, pá. Vai, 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 lá pro finalzinho, vai. Não, não, pra aí não, cara, olha pro mapa, ó. Olha pro mapa. Isso, essa direção aí, ó. Tá vendo, na uma ilhazinha? Deixa eu trocar, sai. Tu tá com o GPS aberto? Então, é ali, ó. A gente vai aqui, ó. Ó. Aqui que a gente vai, ó. Colônia de férias. É aí mesmo. Nossa, agora vai ser um nojo passar aqui. Cara. Aqui é o jacaré, mano. É. Bora, não tem jeito. Tem cuidado aqui, cara. Opa. Sai, meu gelo. Tu vem, tu me avisa, hein? Tu vem, tu me avisa, hein? Nossa, que é lama pura, mano. Nossa, atrás de mim! Aí, pum, pum, pum! Ai! Ai! Caraca, velho! Corre! Cola comigo, cadê tu? Fica mais perto de mim!
merda, cara. Vamos que vamos, vamos que vamos. Caraca, velho, que susto, mano. Ajuda. Nossa. Vem que tudo carrega. Cadê o símbolo? Tô caçando o símbolo. Tô procurando o símbolo. Achei. Pô, me deu susto. Quem tá falando aí? Pega uma coisa aqui. Achei o símbolo, viu? Agora falta só mais um símbolo agora. Vamos sair daqui. Vamos! Come on. Okay. Cuidado. Atenção. Opa, achei um tesouro aqui. Escondido, rubi. Pô, tu é safado, hein? Eu que achei. Bora, atenção. Merda. Opa, quem tá se mexendo ali? Nada não, bora. Oi! Morre! Caraca! Come on! Roger! Simbora! Tem que ir aqui. Não! Quase! Gostou da repouso? Ainda tá faltando o símbolo. Bora, não adianta não. Tá faltando o símbolo, cara. São quantos símbolos? São quatro. Faltou uma peça. Então, tem que ir lá buscar. Não sei onde é, vem. Come on! Eu cheguei primeiro. Palhaço. Acho que é ou ali ou lá na catapulta. Catatumba. Esse aqui. Ah, mas sim, viu? Esse peixe aqui. Ah, tô vendo. Ali, ó. Ah, eu vi, pô, mas como chega ali? Vou buscar. Susto, Thiago. Pegado. Ah, como é que chega ali? Ah, tá. Por aqui. Não é tu? Pegou? O símbolo? Cadê tu? Tá apertando. Pegou o símbolo? Conseguiu pegar o símbolo? What?
conseguir. Não, meu aqui não, mano. Hã? Chicada tá aqui, azada. Pega lá em cima lá. Aí. Poxa, tava fácil demais. Nossa, tem muito. Tem até passarinho, mané. Nossa. Batatai aí, ô. Eu subi pra cá, hein. Filha da mãe. Nossa, mano. Nossa. Fica em cima mesmo, cara. Eu vou me livrar deles. Fica em cima mesmo. Vou ter que matar eles aqui, sou obrigado a matar. Tem a galinha, vem me atacar, mano. Tem a galinha. Vem, fica aqui do meu lado aqui. Toma. Vem, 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 vem que vem. Nossa, tem um que morre! Que é tipo um caranguejo. Uhum. Você não é tipo nada. Você não me impressionou. Cadê foi? Opa. Ah, tu fritou ele, né? Come on! Todo vapor agora. Precisa bater também, né? Agora, velocidade 6. Cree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 e
munição aqui é fera aqui em cima. Nossa. Ai. Joguei lá fora ele, ó. Ah, esse é novo, hein? Nossa, ai, o cara pulou isso. Nossa, toma esse cara, mané. Caralho. Ui! Kawaka. O atacou, né? Kawaka. Waka waka. Ai, waka waka. Ai, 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 ai. Quase morrendo, velho. Acorda, Thiago, tem sangue ali, ó. Ai, moelho. Sai, sai, esses de vida. Sai, desce, desce, desce. Vou atender, não. É o Rodrigo me ligando. Nossa. Só pra cá, só pra cá. Só pra cá, Thiago. Eu tô gravando, jogando, ô, oh, jogando. Subindo, otário. Tá, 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 tá. Nossa, essa parte aqui sempre é difícil. Para de vir, mané. Vou matar os gigantes aí, ó. Nossa! Sério. Viu a esmeralda de coração? Falta só mais um. Viu a esmeralda de coração? Pegou? Peguei. Dá um dinheiro ainda não. Nossa, o cara me acertou. No alto, essa bicha. Olha o sangue aqui, ó. Desce aqui, desce aqui, desce aqui. Tem muito item aqui, cara. Pega aqui rápido. Desce, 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 meu Deus. Ah, sua bicha. Volta. Desagarra, mano. Fica mexendo o sangue. Tom, tom, vamos. Bora. Isso aqui. Aqui a gente veio daqui já. Achou a saída? Ah, tu tem que abrir o portão, mano. Aqui, aqui, ó. Mãe, tô chegando, aqui, ó. Então, ah, não. É pra cá. Pra lá mesmo. Vai, eu vou rodar aqui, vai. Pera aí. Aí, aí, isso aí mesmo. Vou passar pro outro lado agora. E agora? Tô aqui em cima. Nossa, tinha dois. Tinha duas cobras, mano. Aqui.
Tinha uma madeira atrapalhando a porta, ó. Bora. Isso aqui parece armadilha, hein? Opa, uma coisa aqui. Opa. Hurry! Come on. Okay. É isso aí, pessoal. Fim do capítulo 3.1. Valeu por ter acompanhado o vídeo até aqui. Nos vemos no próximo vídeo. Falou!